Espaço. Gira pra dentro. Gira pra dentro. Gira. Vai direito no chão e recolhe pra trás pro. Tem espaço. Aê. Boa. Boa. Se ajeita, viaja. Thank you.
pessoal, vamos torcer sem desrespeitar os atletas. Cada um fez o papel deles aqui, tá? Vamos torcer sem desrespeitar os atletas. Isso aí, anúncio oficial. Quem segue pra final, Felipe Anderson.